O vídeo não está explicitamente autorizado para essa coisa. Então, eu interrompi a transmissão, estou transmitindo de novo. A gente agora não está no ar e vamos voltar ao ar agora. Tá. Se o Diogo Maynard já te deixava. É. Agora voltou. Adianta um pouquinho até voltar ela. Eu queria pedir desculpas a quem está assistindo. O YouTube interrompeu a transmissão, curiosamente, de um vídeo que está colocado no YouTube como público, né? Dizendo que não estava permitido. Então, tá, agora estamos aqui de novo. Vamos tentar uma segunda vez. Não sei exatamente por quê. Vamos voltar lá no 1h32, né? Não, Queria pedir. não, não, volta. É, já vai perto de, olha, 1h45 até ela aparecer. Coloca no 1h45 até ela aparecer. Ah, não, não, 45 já vai estar no. É a última fala dela. É É curtinho. 1h38. 1h38. Que foi onde eu botei aqui. Não, não, um pouco mais. Deixa eu ver aqui. 1h45, exatamente. Vamos ver se a gente consegue agora. Então, vou tentar transmitir aqui. Senão a gente fala o que ela falou. Senão a gente fala o que ela falou. Peraí, cadê? Aqui. Mucha gente, ¿por qué doy estas entrevistas? ¿Por qué me expongo? Y la verdad es que esto tiene que ver con la intención mía de dar a conocer que esto pasó, porque acá en Chile hay gente que todavía dice que esta operación nunca existió, que es un cuento, ¿ah? Pero aquí estoy yo parada, yo soy la que me pasó y a mi hermano, no, esto pasó y nos pasó a nosotros. Acho que deu certo. Deus. Deu. Então, quer comentar, Roberto? Cara, eu queria pedir para a Juliana começar comentando isso. Porque tem várias questões aí de a questão da recuperação da memória, que às vezes ela fala, não sei nem se é verdade, é o que eu tento reconstruir do meu passado, que eu nunca soube, eu não tive direito a saber do meu passado. E tem a questão, né, ela fala também, não saber é pior do que saber, né? E tem a questão do negacionismo, né? Que ela fala, por que que eu dou essa entrevista? Eu dou a entrevista para dizer que isso passou, tem gente que diz que isso não passou. E eu falo para dizer que isso passou, e passou dos outros, ela e o irmão. Tem uma coisa interessante, o Anatoly dava a entrevista até então. Ela era pequena e ele estava acostumado a dar as entrevistas, falando sobre coisas e tudo. É a primeira vez que ela dá a entrevista sobre a questão. E já dá com uma maturidade assim fantástica. Tem muita coisa ali que ela realmente não se lembra. Mas eu consegui pelo menos fazer o Anatólio contar, dar o depoimento básico que colocava o atestado de existência da história, né? Ju. Ah, então, é isso. Acho que as frases dela falam mais do que qualquer um possa dizer, né? Ela fala contar de novo, reelaborar, reinventar, né? Então, mais uma vez, esse tema da memória, como a memória ela é importante, mesmo que às vezes ela nos traia, né? É duro porque às vezes é o que mais faz doer, mas também é o que faz a gente existir, né? Então, quando ela fala, a fantasia de não saber cria muitos fantasmas, né? E aí ela termina, é melhor saber do que não saber. Não saber é pior do que saber. Por mais dura que seja a realidade, a lembrança,
é absolutamente necessário, né, a gente exercitar, né? A gente fala muito isso em psicanálise, em terapia, né? A gente tem a sensação que a gente sabe das coisas, mas quando a gente coloca em palavra, a gente se dá conta que a gente sabe muito diferente daquilo que a gente achava que a gente sabia, né? Então, a importância de falar sobre o que pensa. Desculpa. O pessoal estava falando que não estava transmitindo. Me parece que agora voltou, mas Voltou, é. Ah, tudo todas as bem. palavras da Ju se perdeu. Ah. Não, eu estou vendo aqui a fala da Ju. É? Estou Eu vendo. também. Estou vendo. Mas será que só a gente que está escutando? Não, não, eu estou vendo e estou vendo no YouTube. O que se perdeu foi a transmissão Deu delay, desculpa. o final da transmissão o final da transmissão do Condor. Então, só retomando, né? O que que ela fala? Ela fala contar de novo, reelaborar, reinventar. A fantasia de não saber cria muitos fantasmas. Não saber é pior que saber, né? Então, isso é um livro de psicopatologia da memória, né? A importância da gente relembrar, e a cada vez que a gente lembra diferente, né? Quando ela diz reinventar, é porque é isso mesmo, a memória ela é reinventada a cada vez, né? Tem uma coisa ali que ela fala, que sempre me marcou muito. Tá escutando? É o fato dela falar que quando ela se revoltou no começo, como é que meus pais puderam tomar determinado risco, né, de vida e da vida dos filhos, se tinham filhos pequenos? Alguma vez passou alguma coisa parecida na tua cabeça? Porque Não, você teve. certamente. Eu tenho uma história que eu, assim, curiosamente, quando a gente foi fazer esse livro, né, tem um livro que por acaso não foi publicado, né, da segunda edital da Clínica do Testemunho, porque já era governo Temer, né? O primeiro edital tá lá no Ministério da Justiça, o segundo livro nunca foi publicado. E aí cada um de nós, né, fomos fazer lá nossos trabalhos para elaborar, para escrever. E eu, assim, eu tinha que falar desse meu lugar de terapeuta, de psiquiatra, né? E ao mesmo tempo de filha de presos políticos que foram presos, torturados. Eu era um bebê quando meus pais foram presos, eu tinha 8 meses, né? E eu me lembro muito da minha mãe, né, que está assistindo, dizendo que no partido era proibido ter filho, mas que ela não obedeceu, né? Ela foi desobediente, falou: eu quero ter filho. Então, a minha história é uma história de ir contra, inclusive, os subversivos, né? Eu estou aqui contra, inclusive, os subversivos. Então, eu acho que, assim, a minha história quando eu vi a Vicky falando sobre isso, né? Que ela primeiro teve raiva. Como é que os caras colocam filho no mundo, né? Eles estavam lá metidos na. Qual que irresponsabilidade? E aí, por outro lado, vai lá e fala como são admiráveis, que conseguiam, além de lutar por colocar filhos, ser pais, né? Então, se mistura muito na minha história tudo isso. Foi super emocionante. Super emocionante ver. E é isso, são heróis, né? Imagina hoje em dia você pensa essas pessoas em 2021, né? Que loucura, né? A gente faz tão menos hoje, né? A gente consegue fazer tão menos, né? E presos em casa, né? Agora em pandemia, ainda por cima. Queria ler aqui alguns comentários que vieram no ambiente, lá da coisa. Cristiane Assis Cardoso afirmando a luta através da poesia, reabrindo a boca, expressões e todos os canais e desvios das políticas de morte. Maria Canã, vou tentar falar em espanhol o seu, poesia, vida. E como dijo Darío, realidad, ficción, ética, muy bueno. Perdoe o meu portunhol. José Carlos Faria pergunta o seguinte: filme do estilo Entrevistando o Inimigo. Como foi conseguir conversar com o famigerado Contreras? Diga lá, Roberto.
Não é morando com inimigo. É, cara, olha, tem uma regra que vale sempre no jornalismo. É, você dá uma linha num jornal para uma pessoa, você botar um microfone na frente de uma pessoa, e deixar, primeiro descobrir o que que aquele cara quer dizer que não estão dizendo, que ele já falou e não foi publicado. E fala, vem cá, você quer falar sobre isso? Fala. Eu vou perguntar as minhas coisas também. Agora, você vai poder falar o que você fala. E eu pus tudo que ele falou. E ainda pude fazer uma outra coisa com a. Agora fugiu o nome dela, que passou a vida procurando o pai sumido, sindicalista. E o Contreiras, claro, foi o que torturou. O Contreiras, ele torturou a Michelle Bachelet e a mãe da Michelle Bachelet, juntas, na mesma sala, e tirou o capuz, coisa típica do milico com total sensação de impunidade. Esse cara estava ali na casa dele. Eu entrevistei ele em duas oportunidades. A primeira, ele estava na casa dele, prisão domiciliar. Aí eu perguntei o que ele achava, né? Tão poderoso, acabou numa prisão domiciliar, que se fosse. E ele falou: ah, isso aqui é prisão. Porque eu tentei muitas vezes marcar com ele, e ele falou: não, eu vou dar entrevista, mas tal dia eu não posso, que eu vou sair, vou em tal lugar. Outro dia, né? Aí, finalmente, ele falou: tá bom, eu vou dar domingo depois de ir à missa. Eu falei: não, sem dúvida, você precisa rezar, não tem dúvida. E aí. Eu entrevistei uma segunda vez. A segunda vez eu tive prazer de perguntar para ele. E agora, general? Isso aqui, ele estava na prisão da gendarmeria, claramente uma prisão, né? Ele atrás das grades. E eu perguntei: e agora? Está se sentindo numa prisão? Ele quase partiu para cima de mim. Que sempre vai ter alguma coisa que a pessoa vai querer falar. Você sempre vai ganhar a entrevista em cima de alguma coisa. Jarbas Passarinho, muito interessante. O Jarbas Passarinho tinha negado para toda a minha produção da entrevista. Peguei 1 hora e meia no telefone com ele. Toquei alguns pontos, inclusive que não deu para colocar no filme, tipo a casa de tortura de Petrópolis e uma série de coisas. Ele me deu alguns presentes. Por quê? Foi uma esgrima jornalística conversar com ele. Foi uma delícia. Porque assim, ele teve a decência de falar a verdade e me deu dois presentes. Primeiro, ele fala: golpe militar. Em 64 foi golpe militar, não foi movimento militar. Ele fala, Jarbas Passarinho. Segundo, a gente tem um quadro da direita latino-americana conhecidíssimo. Ministro de 4 governos brasileiros, inclusive ministro da Justiça do Collor, de 3 da ditadura, que coloca o selo de existência na Operação Condor. Ele fala claramente: a Operação Condor existiu e o Brasil foi convidado a fazer parte dela. O Brasil já estava naquele momento de ruptura, já estava, os militares já estavam divididos, mas o Brasil foi convidado. Tanto que o caso da Lilian Celibert foi bancado por parte dos milicos. Ela foi sequestrada dentro do solo brasileiro, né? Então, quer dizer, sempre vai ter alguma forma de seduzir os monstros a falarem. O Roberto, eu queria complementar a pergunta que te fizeram para que você contasse, que nem todo mundo sabe, a história do que, né, te deu, o que foi o pontapé inicial, que foi a questão da prisão do Pinochet, né, quando foi anunciado lá em Londres, por um lado, e que, por outro lado, você falasse um pouco da tua narrativa, que mistura a questão jornalística, né, e o distanciamento que você tem na narrativa e a composição da trilha, que ela vai dando um clima, mas ao mesmo tempo torna, dá, como diria um outro chileno, o Duran, dá temperatura das cenas, das falas, das sequências, acompanha de uma forma tão
tão particular, não torna, num superficialista, mas não torna denso. Nem sensacionalista, é isso que eu fujo. Tá. Eu estava morando em Londres quando o Pinochet foi preso, naquele momento eu estava fazendo uma pesquisa sobre a Escola das Américas, que foi a escola de militares que formou assim, 90% dos militares graúdos de todos os países latino-americanos. Eu vi que começou a sair muito pouco, mas começou a sair alguma coisa sobre a Operação Condor. Falei, tá aí, um filme internacional em que eu posso focar numa questão particular e partir dela para o geral. Eu me lembro, a primeira pesquisa que eu fiz tinha um artigo desse tamanhinho sobre a Operação Condor, do Guardian, na época, esqueci o nome dele, que é um jornalista fantástico. Acho que já morreu, tá? Tinha o suficiente ali para eu começar a saber que tinha um assunto quente ali. Aí surgiu o juiz Garçom, o espanhol, que foi atrás de um caso de cidadãos espanhóis que tinham sumido em solo argentino, se não me engano, não me lembro. Enfim, a partir daquele caso, o Garçom começou a exigir dos países informações sobre esses casos de estrangeiros que desapareceram em países latino-americanos. E a partir daí foi juntar as peças. Foi um trabalho de pesquisa de pelo menos uns 5 a 6 anos. Agradeço muito a Fundação Ford, por incrível que pareça, mas tinha um departamento de direitos humanos muito forte, muito focado, sabiam que era importante aquele filme, e deram o que a gente chama de o dinheiro mais caro, que é o dinheiro inicial, que sem eles a gente não consegue fazer. Depois eu ganhei um edital da Petrobras que veio a bancar o filme. Trilha. Bom, antes de mais nada, deixa eu citar o nome do Gui Gonçalves, que fez a fotografia, que é linda, o nome da Célia Freitas, que fez a montagem inteligentíssima. Demoramos meses fazendo uma montagem para que tudo fizesse sentido, tudo fosse explicado dentro de si. E é claro que o gênio do Vitor, o Vitinho, o Biglione, que fez a trilha. Foi um processo muito bacana de fazer a trilha, porque assim, eu acho que a música não deve entrar o tempo todo. Eu me recuso, até com o Vitor, eu tive uns momentos que eu falo, não vai entrar nem rame, nem não, vai entrar não. Deixa o som ambiente. E a outra coisa é que foi uma ida e vinda muito, muito intensa da gente, porque a gente montava as sequências, ele me dava um menu de possibilidades de cara. A gente criou vários climazinhos na percussão são fundamentais. A gente tinha o David Chu no cello, que é da Sinfônica Brasileira, a gente tinha o Nimi Richter no acordeon, a gente tinha um time de primeira. E assim, teve coisa, claro, quando vieram as Madres de Maio, a sequência das Madres de Maio, eu pedi para o Vitor, que é argentino, né, de nascença, aqui você vai ter que caprichar. Ali, foi uma coisa muito de ida e vinda, tá forte, não tá, tal, mas nunca a música podia ser mais. É que nem repórter que aparece com o cabelo aparece mais que a notícia, então. A gente tem essas coisas no jornalismo, assim como no cinema. O principal é a fala, é o clima, mas aí tem momentos que sim. Aí a música vai. A música carrega o filme, não tem dúvida. A música, tanto que eu sempre dedico uma parte do orçamento bem significativa para a música, para a composição e para a execução, para a gravação no estúdio. Porque é fundamental, a música carrega, ela acelera, ela desacelera o filme, ela enfatiza uma fala, ela enfatiza uma pausa ou um silêncio.
Então tá tudo ali, o segredo ali é isso, é uma coisa fundamental. E eu dei graça, assim, é engraçado que a gente saiu de lá com dois quiquitos lá de Gramado. E é engraçado, o Vitor já tinha ganhado o quiquito antes com o Murilo, com o Márcio Anjos. E eu falei, você vai ganhar um quiquito com esse. Aí a gente chegou lá, tinham cortado toda a verba de Gramado, e isso falaram para a gente quando a gente estava indo do aeroporto para o hotel. Aí falaram, olha, agora tem um prêmio especial de qualidade artística. Aí entrava tudo, entrava fotografia, edição, cenário, fosse montagem. Eu falei, cara, vai ganhar esse prêmio de qualidade artística. A gente saiu de lá, ele trazendo o prêmio de qualidade artística. Não tinha como. Ele é maravilhoso. Eu só agradeço ao Vitor, assim, ter levantado a qualidade do filme tremendamente. É, o filme é uma coleção de obras de arte mesmo. A montagem é preciosa, é precisa, inteligente é o termo que você diz que é É nossa perfeita. querida Eu Célia. sei, eu sei. É maravilhosa. Ela faz um outro trabalho num outro filme que vale a pena ser visto, que tem tudo que ver com esses, para quem está aqui nos ouvindo, que é A Torre das Donzelas. É outro filme maravilhoso que fala e que traz isso, quer dizer, a luta, aquela dificuldade toda, foi para ser mais feliz, foi para o mundo ser melhor, né? Não foi, então, não é elogio ao sofrimento, ao contrário, é elogio à vida, né? Eu É. acho que isso é Quando elas relatam maravilhoso. a Isso sequência tem. do desfile, né, que elas fazem lá dentro, É maravilhoso. é algo feliniano. Feliniano. Deixa eu ler mais duas ou três coisas aqui que tem. Quer dizer, Janice Boeira diz: o início do filme é surpreendente. O José Carlos Faria volta. Nesse filme aparecem, num pequeno trecho, os arrependidos que renegaram a luta armada, que são tema do filme do mesmo nome, premiado no É Tudo Verdade. Cristiane Assis Cardoso fala de dois livros sobre a clínica na clínica do testemunho, um livro da Telinha, se não me engano, e um outro contra toda a censura. Não sei se Juliana quer falar desses livros. Eu queria falar do Torre das Donzelas. Então fala da Torre, que é maravilhoso. Afinal de contas, também vou falar sobre cine, né? Debate, então. Eu acho Torre das Donzelas um filme sensacional, que mostra exatamente isso que a gente estava comentando aqui, a capacidade de transformar a história de vida, né? A minha mãe, né? Minha mãe participa, né? Ela foi presa lá no presídio Tiradentes com Dilma, né? E ela diz: quando a gente chegou na torre, era como se tivesse ido para o melhor dos lugares, né? Então, assim, a coisa da solidariedade entre as pessoas mostra como que foi uma experiência que marcou positivamente, por mais duro que seja, por mais cruel que seja uma prisão, né? Como é que elas conseguiram transformar aquilo lá num lugar de esperança, num lugar de solidariedade, né? A Anna Burschen, né, que está lá numa das cenas do Destempos, também é uma das torres das donzelas, né? E como elas com músicas, né? Eu me lembro que a minha mãe me fazia dormir com uma música totalmente transformada, que era, não sei se vocês conhecem essa música de Mineiro. Durma, boa noite, diga ao menos boa noite, chega ao menos à janela, pois cantamos para você. Aí ela cantava assim: companheiros, confiança no futuro, pois estamos construindo um amanhã cheio de sol. Laia, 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 laia. Laia, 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 laia. Então, essa coisa da memória, eu botava os meus filhos para dormir com essa música. Os meus Internacional para dormir. filhos dormiam com essa música.
A coisa transgeracional, ela não é só a violência, né? Ela é o amor, ela é a resistência, ela é a música, a criação. A poesia, né? Maravilhoso. Tem uma coisa, Telinha foi no, nesse, né, sua mãe, né, no dia da apresentação do Torres dos Donzelas, no festival, que a gente está falando do, né, Ganhou um todos os filme que prêmios. estava falando da prisão. O que que a Telinha faz? O que que a sua mãe faz? Vai distribuir, dá para todo mundo na plateia uma flor montada por ela, essa coisa, né? Não tem uma coisa A que roça vermelha. é a coisa, a clareza de que a gente, de que está construindo um espaço melhor, e cada momento é um momento disso. Eu tenho a impressão que essa geração viveu é de uma generosidade, que a gente tem muito que aprender com isso, né? Essa questão. Solidariedade. Solidariedade, Profunda, né? generosidade. Com as bordadeiras hoje, né? Várias bordadeiras pelo Brasil inteiro. Aliás, solidariedade, acho que se teve alguma palavra que foi reforçada pela pandemia, a palavra solidariedade. José Carlos Farias está dizendo aqui que Célia montou também o Missão 115 do Darim. Eu não sabia disso. Enfim, vamos ver o Transposição, Transposições? está aí o Vamos? link. Alberto, só um momento, queria fazer um Diga, comentário um por pouco já, favor. porque antes de fechar aí com Dario. Não, primeiro que o Roberto, o Ader, falou de uma coisa de memória, todo mundo falou de memória, mas temos que lembrar que a memória foi apagada quase. É por isso que o Roberto, quando pensou, iniciou a pesquisa, não tinha nada. Houve que aprofundar muito. E acho que um fato importante em todo este trabalho feito por Roberto, Darío um pouco mais agora, e outros que têm incursionado no tema, é também a coisa da história oral. Quer dizer, a memória só ficou na cabeça da gente que ainda ficaram com vida. Todos os demais foram mortos. A história apagou, fecharam. Ninguém podia falar, ninguém podia escrever sobre isso. Até porque quando pegavam as pessoas, pegavam toda a informação e era queimada. Então, era um pouco de borramento, de apagamento constante da memória. Logo, aconteceu tudo isso, mas não tinha registrado na escrita nada. Então, só estava na cabeça da gente, que sofreram, que passaram, e ainda muitos no filho, e aqueles que conseguiram, não, sobreviver até aquele holocausto. Então, eu acho que isso tem, ambos filmes têm essa força da cultura, não? Falamos porque dentro da cultura está a memória, mas também tem essa história oral, que foi com a imagem, não? Tanto Roberto como Dario conseguiram levar essa história oral à imagem, não? Que é um jeito de ponerlo em 24 por segundo, e com música, com testemunho. Acho que os testemunhos são chave, não? É muito difícil de falar de uma coisa que aconteceu há muito tempo, que até quase ninguém acredita, porque foi todo apagado, se você não tem testemunhos, e testemunhos que sejam, como falou a garota final, não me lembro o nome, desculpa. Da filha, como? Vitória. Vitória, quando Vitória. ela falou, olha, e isso é verdade, porque me aconteceu a mim, porque tinha muita gente que não tinha referência, a prensa, os jornais não falavam disso, ninguém podia, o jornal que falara disso era censurado na hora e não podia. Então havia um apagamento que era quase oficial. Tem até um livro, um filme que se chama A História Oficial, não? Que também fala sobre isso, então, Argentina. é muito boa. Também está Los Tupamaros e tem outras histórias contadas, não? A partir do esforço, da militância. Acho que isso é. E logo, finalmente, eu acho também que estas tradições têm um sentido na resistência, não? Do povo, na resistência. E quando falamos resistência, eu sempre lembro nos indígenas, que há 500 anos que estão resistindo aí. E esse legado, de alguma maneira, chega dos afrodescendentes, que sempre, até hoje, estão resistindo aí, e têm feito encima de todos os problemas que têm, têm avançado e conseguiram manter a sua cultura, as suas crianças, não? E ainda está aí. Então, acho que tudo isso, não, como falou Roberto, falando de Paulo Freire, no sentido de esperançar. Então, não podemos perder a esperança. O mundo futuro tem que ser melhor. É possível. Obrigado. Por nada. Antes da gente passar o vídeo do Dario, a gente já são então 8h10, eu queria falar de dois comentários que eu não falei aqui, que passaram para trás. Um da
Cristiane Assis Cardoso. Me desculpe, Cristiane, falei dos outros, você, ela termina dizendo contra toda censura. E uma outra pessoa falou uma coisa que eu não entendi, se vocês forem capazes de entender, cada um leve para si, que diz assim, fora bolso. É, então, está aí publicado para todo mundo. Vamos passar agora um filme... Deve estar falando que é fora bolso vazio. Deve ser bolso vazio. Bolso vazio, fora bolso vazio. Deve ser fora bolso vazio, fora crise, né? Eu acho que é isso. Enfim, e vou passar... Vamos ver agora um vídeo do Dario. Dario, você me manda de novo, por favor? Te mandei direto. Não, onde? No WhatsApp? Isso. Tá, eu vou publicar, então. A gente vai assistir um filme, um curta-metragem. Seis minutos e meio do Dario, chama-se Transposições. O link está... Singular, tá... Transposição. Transposição, desculpe. O filme está no... O link está lá no YouTube agora, para quem quiser ver, ele está liberado. Mas eu vou... A gente vai transmitir por aqui, tá? Eu vou transmitir agora sem ser com... vindo do YouTube, que eu tenho a impressão de que a gente sem tem mais censura. Chance de dar direito. Hã? Sem censura. Sem censura. Deixa eu... trazer este aqui, transposição, share sound. Vamos aí. Acho que está sem som. Bebê, tu tá indo sem som, viu? Sem som, Bebeto.
por algum motivo, a transmissão foi sem som, não é isso? E ele está aqui com som, não sei o que, que aconteceu. Ele passou sem som. Tento de novo? Então, a segunda vez? Porque ele aqui está com som. Sabem, não sei. Hã? Vocês que sabem, porque você também colocou, disponibilizou o link, né? Botei o link, é. Não sei se vamos tentar uma segunda vez aqui, ver se... É. Ele é curtinho, acho que você pode tentar de novo. Tá bom. Pois é. Que você pode testar primeiro, Sam. Pois é, não, tava ouvindo aqui, eu estava tentando ouvir uma coisa aqui, não sei por que que não... Então, vamos de novo. Vamos lá. Ele está aqui com um som bonitinho, está alto, inclusive. Vamos ver. Está com som? Agora sim. Não, depende. Mas eu levo como uma obra de arte. Abstrato, é um trabalho, na verdade, que ele trabalha com figuras bem simples, entendeu? Figuras, às vezes, um cachorro. Eu brinco com ele que toda vez que ele desenha alguma coisa, eu consigo tirar uma. O que, que é? Se é uma pessoa, se é uma mulher, se é um cachorro. Entendeu? Até pela cerca, mesmo com o fator emocional, ele expressa ali um estado de espírito.
que ela foi a estrela do debate, né? Mais uma vez. Mas tinha tudo a ver, porque você vai falar de memória. O som do Roberto está aberto. Acho que travou, mas também acho que não vale a pena. Acho que melhor deixar o link ali no chat, o pessoal assiste. E talvez seja algum problema. O Bebeto caiu. Jesus? Estou vendo aqui, sim. Parece que ele caiu. Eu passei uma mensagem também, mas... Ainda se está transmitindo por YouTube, quer dizer que ele está ativo de alguma maneira, mas caiu a câmera dele, a imagem. Caiu. Quem que pega aí o fio da... Então, olha, mientras que, para não ficar assim, mientras que o Bebeto chega, não? Então, vamos, Daria, você pode comentar sobre esse trabalho seu, a importância dele, e um pouco comentar como não foi possível passar com Preto e se passou para as demais pessoas, não? Aí você uhum. pode ir comentando, não? E depois os demais, por favor, Roberto e Juliana, podiam também fazer seus comentários, tá bom? Tá com você, Dario. Ah, é basicamente, bom, duas coisas. Primeiro, né, pedir desculpas aí pelo problema técnico que caiu a transmissão, mas o link, como bem falou o Alberto, está disponível para quem quiser terminar de ver, vem inteiro, tem 6 minutos e meio. E eu, o trabalho de um grafiteiro, na verdade, ele fazia parte de um grupo que chamava Nação, Nação Crew, que eles trabalhavam dando oficinas ali na Fundição Progresso, grafitavam, trabalhavam bastante ali na região Lapa, Santa, e a ideia foi meio que acompanhar o cotidiano dele desde... o ambiente do subúrbio, né? Tem aquela sequência da oficina mecânica que é em Olaria e ali na região mais central da cidade. E quando o NEAD fez o convite, falaram da temática, né, do guarda-chuva, da questão da precarização e começou a se pensar qual seria o conteúdo, uma das possibilidades, né, que foi encaminhada foi passar esse filme na medida e no sentido que, da mesma forma que o Destempos, por um lado, o filme do Mader também, a gente está trabalhando com coletivos, né? Seja com coletivos de memória, seja com coletivos de pesquisa, com coletivos de política ou coletivos de arte. Tudo isso, como o Jesus falou antes, permeado engrossando o caldo da cultura, porque cultura é comportamento, e aqui você tem um grafite, que é um dos elementos, dos 5 elementos da cultura hip-hop, né, que veio dos Estados Unidos, mas que foi muito fortemente incorporada e facilmente incorporada desde México até Argentina, Brasil, Chile, enfim, e se tornando um braço de comunicação, de expressão, né, particularmente das classes segregadas ou marginalizadas. Então, isso, de alguma forma, dava um gancho com a questão do próprio trabalho que se faz no sistema EJA, né, que é a questão de como você faz com uma pessoa que tem um potencial, que tem uma personalidade ali, mas que muitas vezes isso está um tanto quanto difuso, e como a partir da... Como um grafiteiro, às vezes com uma mera lata de spray, ele começa muitas vezes fazendo a escola
da pichação, que uma outra cultura, pese a ser entendido como um vandalismo, por mais que anda num limiar bem diferente, e como muitos deles, em determinado momento, acabam migrando ou não, a partir da escolha pessoal, para o grafite, que é uma outra opção, né? Uma outra linguagem. Então, era meio que desculpa a expressão, o gatilho era esse, mas ainda bem que o gatilho é de spray, né? Como é a caneta, como é o teclado. Então, é por aí que a gente disparou a ideia, novamente, os bons disparos das imagens, da comunicação, do fluir e do pensar como sublevar, né? Não é isso, Juliana, a expressão? Como transcender. Sublimar. Sublimar. Isso. Transformar, né? Então, Bebeto, você já entrou, hein? Tá. Já estou aqui. Quem sumiu foi o Bebeto, coitado. Apareceu um cara aí que não é ele, não. Você deve ser vascaíno, cara. O Vasco está acostumado, ele cai, mas ele, daqui a pouco ele volta, ele sobe de novo. Está sem som, Bebeto. Esse cara que entrou no lugar do Bebeto é meio tímido, cara. Bebeto, então aí Dario hizo uma avaliação, não, do filme, então agora Roberto vai falar, depois Juliana, e aí você continua, tá bom? Obrigado. Não, sugiro, enfim, que eu, por mim aqui eu só tenho que pedir desculpas pelas questões técnicas, o Zoom aqui no meu computador caiu, não sei por que não caiu com todos, que bom que continua aqui. Eu queria agradecer a todos e passar a voz para a fala de vocês. Jesus, pode tocar? Então, Roberto, pode continuar, por favor, está com você. E depois, Juliana. Ou vice-versa. Pode ir, Juliana, primeiro. Primeiro, Juliana, as mulheres primeiro. Por cavalheirosidade. Vou agradecer e vou dizer que tem muitos, falando em coletivo, tem muitos coletivos geniais funcionando, que é a nossa forma, mesmo com afastamento físico, né? Tem muitos coletivos funcionando, né? Coletivo por verdade, memória e justiça, coletivo de filhos e netos, coletivo dos bordadeiras, com vários movimentos acontecendo, revoga a STF, né? Para a gente revogar a lei da anistia e poder prender, finalmente, poder levar à justiça os torturadores brasileiros, porque todos esses países tiveram justiça, o Brasil foi o único que não teve, né? Eu diria que a gente ainda vive uma justiça de transição, então, que a gente consiga avançar nesse campo, né? Por incrível que pareça, a adversidade faz crescer flores no deserto, né? Então, eu acho que a gente está num momento de explosão de criatividade, de movimentos novos, né? Então, para essa geração que está vindo aí, né? Outro dia eu vi uma entrevista no Roda Viva de uma secretária de Estado americana, surreal, mas ela falou uma coisa tão interessante da esperança desses novos movimentos, né? Black Lives Matter, todas essas chamadas minorias, que são as maiorias, né? E que estão finalmente tendo visibilidade, eu tô muito, claro, muito desanimada com o nosso país, mas eu tenho esperança que essa nova geração vai pegar um mundo melhor, sabe? Eu acho que a gente tem que seguir com esperança, com esperançar, como vocês bem estão dizendo aí, né? Acho que esperançar é o nosso verbo para o futuro, sem deixar de olhar o passado, porque essa história de quem olha o passado não vê o futuro é uma balela. Quem olha o passado é quem transforma o futuro. É. Não pode ficar preso no passado.
Então, Roberto. Cara, Juliano tocou no ponto certinho da coisa da anistia, né? É uma vergonha, é uma vergonha. Eu, inclusive, achava que o Condor ia ficar datado com as últimas falas de que o Brasil não tinha lidado com a coisa e tal, né? Infelizmente, continua exatamente quando o filme foi passado pela primeira vez. A mesma coisa. A fala do Greenhalg ali no final é triste ver. Agora, por outro lado, a gente está vendo muita coisa nova acontecendo. E apesar da gente não ter lidado com o passado, aconteceu uma coisa que eu acho que, assim, por mais que a gente, o Bebeto hoje, estava fazendo restrições ao Biden, né? E eu concordo com o que você falou, na verdade, também, vai ter, a política externa americana sempre vai ter restrições para a gente poder, a gente não vai nunca poder falar muito bem dela. Agora, a saída do Trump libera um espaço aqui para a gente muito grande. O sufoco que a gente estava passando vai diminuir bastante, eu acho que abre um espaço tremendo. Inclusive, não tenho dúvida que as últimas decisões do STF têm a ver com a subida do Biden. Né? Isso aí não dá para negar. Não dá para negar que há um recuo. Hoje, o 02 ou 03 perdeu o foro privilegiado. Ontem, aquele miquinho do Diogo Mainardi, enfim, depois vocês vão ver o que ele fez e que ele vai acabar saindo, até da própria TV Cultura, que chama aquele bando de para fazer uma nada, não conhece na TV Cultura, faça-me favor, né? Brincadeira isso, acabam com sem censura. Agora, a gente está vendo um momento em que as favelas se organizaram, e não foi a gente de organização clandestina que foi para lá organizar, não, o pessoal da favela se organizou. Já que os outros não fazem nada, então vamos fazer a gente. E fizeram. Fizeram. Se o pessoal não está morrendo de fome, é porque a palavra solidariedade cresceu durante a pandemia e cresceu para aqueles que mais precisavam, foram à luta. Tem coisas ainda, tipo, por exemplo, eu comento muito que os motoboys são os garçons da pandemia. Os garçons da pandemia são os mais explorados da pandemia. Garçom recebe 10%. Agora vai perguntar o que o motoboy recebe. O motoboy paga a caixa que ele carrega os produtos, ele paga a gasolina, a manutenção da moto, a moto é dele. Se quebrar alguma coisa, pode ser um uísque importado lá dentro, ele vai ter que pagar. E são completamente desorganizados. Em São Paulo ainda tem mais alguma... Ainda falta muita coisa para ser feita. Houve uma repressão muito grande e uma desmontagem das leis trabalhistas de uma forma que a gente vai conseguir voltar ao que era. Isso eu não tenho dúvida, eu sou muito otimista. Eu acho que a gente vai conseguir tirar esse cara e vai botar alguém muito melhor, com toda certeza, não tenho dúvida. Vamos botar o peão de volta lá, que ele sabe fazer a coisa. Acho que tem muita coisa melhorando, não sou pessimista. Tudo que a gente tem condição de reverter tudo de errado que foi feito nesses últimos anos. E vamos fazer isso, sim. Bebetão, já desinibiu? Não estamos ouvindo. Está sem áudio, não dá para ouvir. Vê se o problema no microfone, viu, Bebeto? Ele não sabe nem o que fala. Estou com áudio agora? Agora sim. Ah, beleza. Zé Carlos Farides aqui. Para virar a página da história, temos que escrevê-la para lê-la, para que não se esqueça, para que nunca mais aconteça. Eu acho que é bacana. Dario, falta Dario se despedir. Eu quero pedir desculpas mais uma vez pelo erro técnico aqui. Já é o terceiro aparato que eu estou ligando aqui já. E o meu Zoom não está funcionando. Vamos lá. Seguindo uma pergunta, Jesus. Bebeto, uma pergunta. Isso vai ficar gravado em algum lugar para a gente mandar para quem quiser?
Vai ficar gravado no Zoom, no YouTube. Eu só vou retirar a parte da transmissão do Destempos. Eu vou editar e tirar o Destempos, porque o Destempos precisa continuar configurando como não pra... publicado para todos os festivais. Sim, mas o debate da gente, a gente pode mandar para as pessoas. Tudo vai continuar disponível lá na página do NEAD. Depois eu mando para vocês e para todo mundo. Bom, da minha parte, queria agradecer novamente o convite, complementando a fala do Carlos Faria, memória, verdade, justiça, reparação, né? Elaboração, transformação para um mundo melhor, onde todos caibamos. Tem espaço para todo mundo. É só não ser miserável que haverá como coexistir. Isso. Foi uma honra. Obrigado a todos. Um prazer ter vocês todos aqui, apesar das rasteiras do YouTube e do Zoom, né? Funcionou. Acho uma pena que vocês não conseguiram ver o Transposição até o final. Sugiro que vejam, está lá. Ele é um filme curto e potente no seu tamanho pequeno, muito interessante para trazer, que traz essa questão de uma, assim como a educação de jovens e adultos historicamente vivendo na precariedade, também esta é uma arte, uma obra, um padrão de arte, um padrão de fazer de comunicação, o grafite, que está saindo da precariedade, conquistando os seus espaços, trazendo com isso a cultura de um espaço que foi muitas vezes vilipendiado. Queria agradecer a cada um de vocês, Juliana, Dario, Roberto, foi um prazer, uma delícia ter vocês aqui. Posso discordar, apesar da sua inibição, posso discordar. Não teve problema nenhum, não afetou em nada. Eu adorei o formato do debate. Funcionou tudo direitinho, tivemos um erro, pena para o Dari, mas, assim, no geral, teve um equilíbrio entre formalidade e informalidade, que eu acho muito importante nesse tipo de debate. Tá? Foi muito bom, Bebeto, parabéns. Adorei também. Rever vocês, né? A gente agora só se vê assim. Quanto tempo, né? Nossa, verdade. Por um lado, só se vê assim, por outro lado, tem uma coisa bacana que Robertinho está lá perto de Penedo, eu estou em Arara, Ju está em... outro está em Benfica, e a gente está conseguindo estar aqui trocando. Não tem perdas e ganhos. Mas eu espero que a gente possa trocar em breve um abraço de verdade, porque eu tenho muita saudade de cada um de vocês. Um abraço grande, obrigado a todos, estamos juntos. Abraço. Ana, queria ter falado das bordadeiras, a rasteira não nos permitiu. A gente não deixa ninguém falar. Eu coloquei o artigo aí que eu li para escrever um outro texto, porque eu falei que, além de ser professora de EJA, eu também sou bordadeira. Eu tenho máscara bordada. Não precisamos de arma, precisamos de vacina. Eu me armo de livro e me defendo da arma. Entendeu? Muito bem. É a arte do bordado também, como forma de resistência, de denúncia, que eu acho que é isso que a gente está precisando. Sabe? Isso aí. Então, assim, é outra arte super interessante e que voltou com força total agora. E tem muito... A gente bordou gotas para Brumadinho, denunciando as injustiças lá. Você tem alguma para mostrar aí para a gente? Tem alguma para máscara bordada? Eu tenho, mas eu não sei mostrar. Coloca assim na frente. Posso colocar a minha máscara? Isso. Dê tempo, um pouquinho. Por favor. Falou, agora vai ter que mostrar, né? Amanhã vai ter um Atos. Eu não sei
Posso olhar aqui, bordaram o nome de várias pessoas que morreram de Covid, fizeram uma bandeira do Brasil. A minha irmã que me mandou, quer ver? Ah, que lindo, isso é bordado. Tudo bordado, é incrível. Vou mostrar para vocês aqui. Deixa eu ver a máscara dela. Ah, que linda. Ah, que linda. Bonita mesmo. Isso aqui dá para ler? Dá para ver, sim, muito bem. Agora é Margarida. É a que ganhou aqui em Juiz de Fora. Margarida, que linda. Adorei a máscara. Muito bonita. Quero uma. Como que faz para comprar? Ah, você ganha. Eu faço uma para você. Agora essa é assim, ó. Não precisamos de arma, precisamos de vacinas. Ah, que lindo! Boa! Sim. Muito boa! Agora, a outra que eu vou usar é Eu me armo de livro, livro de arma. Entenderam? Ah, que lindo! E me livro de armas, incrível! Eu me armo de livro e me livro de arma. Ah, que legal! A arte do bordado também. Denunciando. Que lindo. Ana, você é do Linhas do Rio? Não, não. Eu sou de um grupo de bordadeiras na Cidade de Deus que chama... O grupo chama Pinta e Borda. Ah, que lindo. A gente agora está pintando e bordando à distância. Muito lindo. Muito bom. Tá aí. São todas mocinhas, né? Você... tem mocinhas também. Inclusive, eu estava, né, ensinando as meninas bordarem. Né? Aí agora nós não podemos mais bordar junto, então. Ah! Mas vamos poder de novo. Vai passar. A gente ainda vai se encontrar, pessoalmente. Cidade de Deus. Cidade de Deus, Rio de Janeiro. Ai, que lindo. Vou encerrar aqui então com uma fala do José Carlos, que foi quem mais participou. Ele diz: chega de mimimi, militares, milícia. Então, chega desse mimimi. Minha gente, obrigado por tudo. Foi um barato. Vários elogios. E vamos em frente, que essa luta é fundamental. Como disse o Brecht, é isso que faz a gente constrói as pessoas indispensáveis. Né? Pode contar. Estou acompanhando até agora. Né? Até! Obrigado a todo mundo que esteve aqui com a gente até agora. Obrigado a você, Bebetão, e os outros todos. Prazer estar com todo mundo aí. Obrigado pelo aprendizado. Abraço grande. Abração. Boa noite. Abraço, boa noite. Tchau, tchau. E agora, o que eu faço? Primeiro de tudo, eu tenho que mudar teu nome de novo, coitado. Ué, tá aqui.